céu, a terra e o mar. Descobri que existe um supremo ser. Acima disso tudo, existe um alguém. Existe um Deus que nunca foi visto por ninguém. Meu materialista, ele diz que não tem. Sua vida é diferente, eu tenho esse jeito. Existe um dinheiro, mas ele é real. Existe um dinheiro, mas ele é real. Deus.